e Empório, interesseira e gananciosa, Magnólia acabará se arrependendo do que fez ao longo da trama. Isso porque a mulher deixará de lado seu instinto de golpista para tentar se acertar de vez com Maria Isis. E tudo acontecerá após Magnólia ficar pobre mais uma vez. Com isso, ela então decidirá ir atrás da filha com o propósito de solicitar algum tipo de ajuda financeira. Mas ao vê-la, mudará de ideia, dirá que a ama e que estava com saudades. Mais tarde, já em casa, a mãe de Robertão fará uma revelação ao marido. Descobri uma coisa horrível sobre mim. Severo, não sou mais a mesma. Perdi o meu talento de golpista. Aquele brilho no olho, sabe? Perdi. As cantoras não perdem a voz? As atrizes não viram canastronas e nunca mais acertam no ponto? Aconteceu comigo a mesma coisa. Não consigo mais ser vigarista. Desaprendi. Dispara ela. Isso, no entanto, causará um certo desespero no marido, que dará uma sugestão à mulher para que os dois passem a explorar Noeli, ao pedir para a jovem fazer programas sexuais nas ruas de Copacabana. Porém, Magnólia será contra a ideia e logo tentará impedi-la de seguir adiante na tal profissão. Contudo, para a surpresa de Magnólia, a garota dirá que ela gostou do serviço e que pretende continuar. Fato este que decepcionará ainda mais Magnólia, que por sua vez entrará em depressão e ficará decidida a retornar para a cidade de São Fidélis. E aí, o que vocês acharam do final da Magnólia? Dela ter se arrependido de ser uma golpista. Vocês gostaram ou não? Enfim, me deixe a sua opinião que eu vou adorar saber. Então foi esse o vídeo de hoje. Um beijo, até o próximo e tchau!